Sim, nesse vídeo eu vou defender a EA Sports. Se você precisa de moedas para comprar um bom jogador no FIFA Ultimate Team, eu recomendo a loja parceira do canal Senhor das Coins, uma loja de muita confiança. Links aí embaixo na descrição, você pode comprar suas moedas, vão cair direto na tua conta. Utilizando o cupom BRUTAL, você tem 7% de moedas a mais. Pessoal, nesse vídeo não vai ter nada de ironia, eu não vou ser sarcástico. Dessa vez eu tenho que defender a EA Sports, porque na minha visão ela está certa. Eu vou explicar para vocês o que está acontecendo em relação a mais um episódio envolvendo os nomes originais dos jogadores brasileiros em PES em FIFA. Tá se desdobrando essa história e tomando outros rumos que não coloca a EA Sports como a vilã da história. Vocês vão entender tudo. Desde já eu peço o seu like, sua inscrição no canal e o seu sininho ativado para seguir recebendo nossos conteúdos de PES e de FIFA. Eu sou o Alisson, você está no BG Foot. Conto também com você virando um membro do canal para me ajudar a seguir com essa frequência insana de vídeos. Nossas redes sociais vão estar aí na descrição para você me acompanhar por lá. Eu vou ler uma matéria do Thiago Braga, um colaborador para o UOL, e ele escreveu sobre a EA Sports e essa questão da licença dos jogadores brasileiros em PES em FIFA, e nós temos agora o desdobramento trazendo outros rumos aí para essa história. Vou ler para vocês. Comprovantes de depósitos obtidos nas últimas semanas indicam que a FIFPro, entidade internacional que une os sindicatos nacionais dos atletas, repassou pelo menos 2,4 milhões para a FENAPAF, Federação Nacional dos Atletas de Futebol. Pelo que entendi, essa é a cessão dos direitos de imagem dos jogadores que atuam no Brasil para utilização em FIFA e PES. A FENAPAF, porém, não tem o direito sobre imagem dos atletas e não poderia negociá-lo. A legislação brasileira diz que só o atleta pode licenciar o seu direito de imagem, a menos que fosse firmado um acordo coletivo com os sindicatos, o que não aconteceu. A FENAPAF diz que não cedeu esses direitos e a verba recebida vem de um mecanismo de solidariedade. Mas uma troca de e-mails entre então o presidente da entidade e membros da FIFPro indicam que a entidade brasileira falou que podia autorizar a cessão. Pessoal, vamos lá então, eu vou resumir a história para vocês. Basicamente, a EA Sports ela disse que pagou pelo uso do direito de imagem dos jogadores, tanto é que a EA Sports pagou e utilizou nos FIFAs 12, 13, 14, né? Tínhamos times brasileiros, a EA Sports falou, nós pagamos. Em todas as entrevistas, os porta-vozes da EA Sports falavam, sim, a gente pagou, a gente pagou, a gente tem esse direito. Mas aí vieram os jogadores brasileiros, processaram a EA Sports, e a EA Sports teve que pagar algumas indenizações para os jogadores brasileiros. A justiça brasileira entendeu o seguinte, não, você não pagou, não chegou nenhum dinheiro para os jogadores brasileiros. A empresa canadense ficou como caloteira. A imagem da EA Sports, para vocês terem uma noção, não é nada boa que muitas pessoas chegaram a acreditar. Sim, a EA Sports meteu um calote nos jogadores brasileiros. Né? A imagem da EA Sports é tão manchada, é tão pejorativa no mundo de games, que muita gente começou a não duvidar. Olha, eu não duvido nada, a EA Sports deve ter sim tentado passar a perna nos jogadores brasileiros. Eu li comentários desse tipo. Eu também leio comentários agora falando que a EA Sports pode subornar o Ministério Público em relação ao caso do cassino, né, da EA Sports ter transformado o FIFA num cassino. A EA Sports pode subornar, a EA Sports vai ganhar essa causa porque ela vai molhar o governo brasileiro por fora. Mano, olha o nível que a EA Sports chegou, o nível da empresa, o nível de imagem da empresa, sabe? Já tá muito manchado. E eu não vou aqui defender a EA Sports em relação a isso, sabe? Se vocês pensam isso da empresa, beleza, cara, vocês não pensam isso à toa. Vocês não, né, tão achando isso do dia pra noite. Vocês têm fundamentos pra achar isso. Embora, na minha opinião, vocês estejam totalmente errados, né? Eu não vou tirar o seu direito de falar o que você pensa sobre a EA. Eu acho que você tá errado em achar que a EA Sports iria subornar, iria fazer esse tipo de coisa, né? Mas, enfim, você tem o seu livre arbítrio, você tem a sua liberdade para se expressar. Voltando ao caso, então, pessoal, é isso que eu expliquei para vocês. A EA Sports, ela achou que pagou para ter o direito de imagem dos jogadores brasileiros. A FENAPAF aí, essa empresa, ela, segundo os e-mails, segundo a EA Sports, ela autorizava o uso de imagem dos jogadores, então a EA Sports, nesse caso, não utilizou de má fé, na minha opinião. Alisson Moraes, o que eu acho?
Não, a EA Sports não está errada. Ela não utilizou de má fé, certo? Ela não foi uma empresa que foi maldosa, na minha opinião. Ela não tentou dar perna, passar a perna em ninguém, não tentou, certo? Nesse vídeo eu vou defender a EA Sports, porque realmente eu acredito. A EA Sports foi de boa fé negociar, e o que pode ter acontecido, na minha opinião, é uma propaganda enganosa. A EA Sports pagou para uma empresa que não possuía esses direitos e disse possuir, o que é uma propaganda enganosa. Vem, a gente tem esses direitos, paga pra gente, paga nós aí que nós resolve o caso. E não resolveu bosta nenhuma, né? A gente sabe que rolou um grande processo. O que vai acontecer agora é da EA Sports chamar a FENAPAF, né? Acho que é esse o nome, chamar essa entidade para o processo e falar o seguinte: olha, eu fui ludibriado por vocês, vocês que me passaram esse direito de imagem. E a EA Sports vai ter que se defender utilizando e-mails, utilizando comprovantes de depósito, utilizando comprovantes de contratos, certo? A EA Sports vai ter que provar que ela está certa. A FENAPAF, por sua vez, vai ter que provar que ela está certa, que recebeu o dinheiro da EA Sports por essa questão de caridade, por essa questão aí que eles alegam. Minha opinião, papinho furado dessa entidade, papinho furado. A EA Sports não ia estar dando dinheiro para caridade e tá dando dinheiro e não ter dado dinheiro para licenciar os jogadores, certo? O que pode ter acontecido é da EA Sports ter firmado um acordo: ó, a gente dá, sei lá, 2,2 milhões aí de dólares para caridade e para licenciar o nome dos jogadores brasileiros, beleza? Nós vamos dar para caridade, para vocês investirem em projetos, para vocês investirem em coisas sérias, e aí a gente dá esse dinheiro para vocês e vocês nos passam o direito de imagem dos jogadores, beleza? E os caras aceitaram, e na minha opinião é isso que aconteceu. Por quê? O direito de imagem dos jogadores não tem conversa, é restrito para os jogadores. Para você ter o direito de imagem do jogador, você tem que falar com o próprio jogador, com o próprio empresário, que nem a Konami faz, um por um, e ir atrás de cada jogador, beleza? Isso é muito antigo, desde que foi válida a Lei Pelé há bastante tempo no Brasil, o direito de imagem do jogador é separado do direito de utilizar o jogador para o clube. Então o clube contrata o jogador, vamos dar um exemplo. Vamos supor que o São Caetano, de repente, contratou o Marinho, tá, pessoal? O jogador, sabia não? Né? Contratou o Marinho. O São Caetano não tem o direito de imagem do Marinho para utilizar para jogos, sei lá, para fazer trailers com o Marinho, não tem. Tem só o direito de imagem para utilizar ali dentro do jogo, para as transmissões, certo? Então, o Marinho teria que vender o seu direito de imagem separado, negociar separado, ou vender para um sindicato. Entrar num sindicato e falar: ó, pega aí o meu direito de imagem, vocês me pagam quanto, sabe? Isso era o mais certo de acontecer no Brasil. Os jogadores irem atrás de um sindicato, ou os próprios jogadores formarem um sindicato dos atletas para uso de direito de imagem, uma FIFPro BR era o ideal, sabe? Então, os jogadores estariam em pés em FIFA, seria muito bacana a gente ter isso. Mano, os filhos dos jogadores poderiam jogar com seus pais em pés em FIFA. Hoje a molecada tá toda aí jogando PES e FIFA, né? Então não vai ter o seu pai, não vai ter o Marinho no PES, não vai ter outros jogadores interessantes, não vai ter o Jeromel no FIFA, não vai ter o Kahneman no PES, sabe? Falta essa originalidade, falta muito, e muitas das vezes é também por uma burrice dos empresários, uma falta de conhecimento dos jogadores para saber o quão importante é isso, estar em FIFA, estar em PES, ter sua cartinha. Falta interesse da EA Sports? Falta. Não vou aqui também só defender EA Sports de forma cegamente. Falta interesse da empresa canadense. Ela poderia se empenhar mais. E agora, com esse caso, eu acho que pode acontecer o seguinte. Mas para o futuro, isso vai demorar, é um caso complicado. Tem que ser ouvidas todas as partes vão se defender e o juiz depois vai decidir quem vai ficar com a razão. Mas vai demorar. Eu acredito que a EA Sports vai ganhar, porque a EA Sports não é tão idiota a ponto de, né, ah, vou dar dinheiro para vocês para caridade, beleza? E aí vocês nos passam o direito de imagem dos jogadores sem deixar nada explícito? Vocês podem nos passar? Aí a outra empresa, claro, vamos passar para você o direito de imagem dos jogadores sem nenhum contrato, sem deixar nada explícito. Vamos fazer uma troca de favores, mano. Tá ligado? Empresa canadense, sabe? Eu não acho que o Canadá seja tão ingênuo, as empresas canadenses, né, a EA Sports seja tão ingênua, uma empresa canadense, de
não fazer um contrato formal deixando bem explícito quais os direitos que a EA Sports teria. Tem que haver um contrato explícito, explicitando, ó, temos o direito para usufruir da imagem dos jogadores. A EA Sports tem que ter esses papéis, tem que ter os comprovantes para mostrar para o juiz, ó, nós estávamos certos, nós pagamos e pagamos caro por isso. Eu acredito sim que a EA Sports está certa nesse caso e a imagem da EA Sports pode melhorar bastante em relação ao cenário brasileiro, em relação aos jogadores brasileiros. A EA Sports pode não ficar mais com aquela imagem de empresa caloteira, empresa que tenta passar a perna nos jogadores, como ficou essa imagem, certo, pessoal? Eu não concordo com essa imagem. Eu acho que nós temos que fazer críticas pontuais, críticas certeiras. Eu não vou aqui fazer uma crítica com raiva em relação ao FIFA, embora eu já tenha feito, mas tudo pautado em cima de verdades, tudo pautado em cima da lei, tudo pautado em cima dos bons valores, né, nos valores que eu acredito, que eu fui criado, que eu aprendi. Honestidade é um valor que a gente tem que cultivar, né? E a gente não pode se vender por dinheiro, seja 1 milhão, 2 milhões. O nosso caráter, a nossa honestidade vale mais que tudo. Cara, dinheiro passa, a gente passa pela terra, mas o que a gente deixa é um legado. E com certeza, eu sempre tento trazer essa imagem aqui pro canal, eu sempre tento trazer para vocês valores de honestidade, bons valores, né? Ser sempre honesto, ser sempre justo com vocês, e eu espero também que vocês levem isso para suas vidas. E eu torço também que as empresas levem isso como suas filosofias de vida. Honestidade, vamos jogar sério com o nosso consumidor, vamos falar a verdade com o nosso consumidor, vamos ser abertos, vamos tentar parar de ganhar dinheiro em cima de criança, vamos tentar parar de sempre querer ganhar dinheiro em cima do consumidor. Mas para as empresas melhorarem, também é preciso que nós, como pessoas, melhoremos. Não adianta nada a gente cobrar da empresa e sempre querer levar vantagem através do jeitinho brasileiro. Ah, eu posso lucrar arrancando tanto dinheiro. Ah, eu posso ganhar dinheiro mentindo. Ah, eu posso ganhar dinheiro ludibriando as pessoas, né? Então nós também temos que fazer essa reflexão, porque mais tarde as pessoas hoje de 12, 13, 14 anos que estão querendo levar vantagem, pessoas de 20, 30 anos que estão querendo levar vantagem, no futuro elas podem assumir grandes cargos, podem assumir, né, a presidência de uma empresa, podem desenvolver jogos e vão trazer essa mentalidade perversa, essa desonestidade para suas empresas. Então, primeiro, vamos a gente ser honesto, vamos cultivar esses bons valores, vamos cobrar a honestidade das pessoas, porque aí a gente transforma a sociedade e transformando a sociedade, nós transformamos as empresas. Para mais conteúdo, se inscreva aí, eu fui!